agora? E agora? Como é que faz? Bate o pé. É isso aí. Socorro. Pode ir. Como socorro que você afasta pra mim e afasta a criança? Oi, a nossa Rebeca. Agora é segundo round da Rebeca. É isso aí, Rebeca. Tu é faixa preta, representa. Representa. Vai, Rebeca. Vai, Rebeca. Você tá aí, Gabriel? Oi, tá no seu vídeo. Ei, come aí. E agora? E agora, Rebeca? O que tu vai fazer? Tu é faixa preta, cara. Deixa eu ganhar também, deixa eu me sentir importante. Oh, coitado. E agora? Bate o pé, bate o pé. Agora é só vitória, agora é só vitória. Não. Agora é só vitória, agora é só vitória. No ano passado. A revolta da faixa branca. Agora. Revolta do faixa branca. E agora? Agora é só vitória. Como é que faz?